Fala galera boa de luta, beleza? Tranquilos? Vamos para mais um top, hoje o top 6 da categoria peso pena. Pois é, ontem, quinta-feira, já subi alguns aí algumas categorias de peso, vamos dando continuidade. Hoje vou até sábado vou postando os vídeos aqui de todas as categorias de peso num top desses prospectos na minha opinião, quem tem chance de chegar junto para brigar ali no top 10, no top 5 das divisões de peso. Alguns inclusive já estão contidos e têm condições de serem campeões. Outros têm tudo para chegar. E essa categoria dos 66 quilos, cara, foi difícil fazer uma triagem, hein? Porque o categoria para ter gente fera, cara. Quer ver? Vou mostrar para você. A começar pelo pelo dono da, da coroa, né? Pelo pelo campeão da categoria, estamos falando desse monstrinho aí, ó. Alexander The Great Volkanovski. nossa senhora, hein? pelo amor de Deus, hein? Que monstro! 26 vitórias, duas derrotas somente. E, cara, para muitos o cara tá chegando junto ali para ser o maior peso-pena da história, né? Tá no caminho. Ainda não passou o Aldo, não, não tem as defesas de cinturão do Zé Aldo. Mas é um cara que, se continuar nessa pegada aí, realmente tem tudo para ser o maior da história. Agora, vamos ver nesse top 6 aqui se tem gente para desbancar o Reinaldo. O Reinaldo, ó, O Reinaldo do Alexander Volkanovski. Falei em Aldo, né? Eu logo Reinaldo. O Reinaldo do Alexander Volkanov. Quer ver? Na sexta posição, é, eu coloquei esse cara aqui, ó. Jonathan Pierce, um cara que passa muitas vezes abaixo do radar. O JSP é da Fight Ready, treina lá com o Henry Serrudo. 31 anos de idade, aliás, a rapaziada nessa, nesse top aqui, nessa faixa aí, de 28 a 31 anos é, de idade. O Jonathan Pierce tem 14 vitórias e 4 derrotas, são 9 nocautes, Olha, no UFC, ele veio através do Contender Series, estreou contra o Joe Luzon, foi surpreendido, foi nocauteado. Pelo John Lozon lá em 2019. Nem ele acreditou, nem o Jonathan Pierce, mas serviu ali para ele pra ele perceber que a prateleira do UFC era mais alta. E aí de lá para cá ele já enfileirou cinco: Kaikamaka, The Third, Omar Morales, o Christian Rodrigues, que desceu de peso, Mark wanner e o Darren Elkins. Então, o cara para ficar de olho, estava lesionado se não me engano, já era para ter lutado esse ano. Então, olho no Jonathan Pierce, o sexto colocado dessa minha lista dos prospectos. E aí, passando. Para quinta posição temos o tubarão, hein? Joanderson Brito, lá de Santa Helena no Maranhão. Ó, chegou também no Contender Series, venceu o Diego Lopes no Contender Series. É o Franja, é El Brabo. O Tubarão venceu no Contender 6, luta duríssima, e aí ele chegou no UFC, perdeu pro Bill Aldean numa decisão, mas vem firme, vem forte, tem só 28 anos de idade, são 15 vitórias, 3 derrotas, 1 empate, é da Academia Chutebox João Emílio, em Bauru, é um cara que eu conheci pessoalmente, gente finíssima, não sei como esse cara bate meia-meia, o bicho é dobrado, forte pra caramba. Vem de vitória sobre o Weston Wilson, nocaute ali, numa tentativa de pegar na chave de pé do Welsh, é um cara que tem uma mão muito pesada, tem um chão muito bom também, um cara completo, né? um lutador de MMA, o João Anderson Brito. Na quarta colocação, eu separei o Pet Sabatini, e olha só como é que as coisas são, hein? o Pet Sabatini, como vocês podem ver aqui, ó, olha quem ele vai enfrentar, Vai enfrentar o Diego Lopes no UFC 295 dia 11 de novembro. né? É, o Pet Sabatini, cara, tem 18 vitórias e 4 derrotas, 32 anos de idade. Você pode pensar assim, ah, já tá com 32, mas ó, esse cara é fresco, né? Não, não apanhou muito o Pet Sabatini. É um cara que é da Academia Renzo Grace lá na Filadélfia. É aluno do Daniel Grace. Ele e tem outros atletas no plantel do UFC que são ótimos lutadores. Vamos dar uma olhadinha no cartel dele, ó. Ele chegou no UFC em 2021, bateu o Tristan Connolly, depois venceu o Jamal Emerson, Tucker Lutz, TJ Laramie, perdeu para o Damon Jackson, né, um, um, foi, sofreu um nocaute técnico para o Damon Jackson, que é bom de jiu-jitsu pra caramba, e agora venceu o Lucas Almeida num triângulo de mão. Cara, olho nele, tá? O Pet Sabatini é de verdade e a gente vai saber disso no próximo dia 11 de novembro, porque ele vai pegar o Diego Lopes, que é o próximo da minha lista de prospectos da divisão até 66 quilos. Um manauara que vive no México, 28 anos de idade, 22 vitórias, 6 derrotas, um cara que chegou pronto no UFC. Vocês sabem da história do Diego, pra quem não sabe, ele chegou em cima da hora, pegou o Movesarev Loev. Agora, em maio desse ano, o Mofsa aqui que tranquilamente estaria nesse, nesse top aqui, mas é um cara que já está mais antigo na categoria, né? O Movissarev Loev. E aí perdeu, mas é gigante, quase finalizou o Movsa, Na sequência, atropelou o Gavin Tucker no um triângulo voador, pegou o braço no triângulo. Então o Diego Lopes é um cara que não poderia estar fora dessa lista, nosso brasileiro, barra mexicano, e contra o Pet Sabatini vai ser um choque de prospectos. Nesse próximo 295. E ali é para saber quem é que vai dar o próximo passo na categoria, o próximo passo tão importante na categoria. Então, terceiro colocado na minha lista de prospectos, Diego Lopes. Olho nele, bom para caramba, nosso franja. Na segunda posição, Arnold Almighty Allen, o inglês de Suffolk, perdeu na última rodada. Foi a primeira luta que ele perdeu no UFC, ele tinha perdido lá atrás em 2014. Olha quantas lutas no UFC que ele estava invicto ó. uma duas três quatro cinco seis sete oito nove 10 lutas de invencibilidade nessa categoria tão dura o cara bateu no Guilherme no Nick Lentz, o Yusuf, Dan Rooker, Kelvin Queira. não tem como esse cara estar tá fora da lista perdeu agora pro Max Holloway numa decisão e pô quem não perdeu pro Max Holloway né? só o Vucinovic que perdeu pro, Kevin Hollow, pro Max Holloway e o menino Poirier também né? é monstro cara monstro Monstro, Arnold Allen tem que respeitar. Só 29 anos de idade, lá da Star Gym no Canadá. É, 19 vitórias, duas derrotas para o inglês. Sete nocaute, esse cara super completo. O Arnold Allen tremeu contra o Max Holland, mas foi importante para ele. Fez a luta principal, mais uma luta principal, foi a segunda dele. Fez cinco rounds pela primeira vez na vida, então importante. Cresceu esse rapaz aí. Tem, não tenho dúvida nenhuma. Agora, para mim, o top 1 dessa lista. Não poderia ser diferente, é um cara que já tá lá no topo, né? Ao lado do Arnold Allen, está ali no top 5 da divisão peso-pena, o Ilia Topuria, el matador. O espanhol de Alicante, que tem uma... representa várias... É, na Alemanha também, né? A vida dele é uma salada, nasceu na Espanha, foi morar na Alemanha, ou vice-versa, enfim. Cara, diferente, tá? Estrelinha, estrelinha para o Ilia Topuria. Eu acho que ele vai ser o próximo. A disputar o cinturão contra o Volkanovski, 14-0, 26 anos é o mais novo dessa lista. E para mim, o mais especial, assim. É o cara que tá mais pronto para uma disputa de título. E olha, contra o Volkanovski. É muito difícil apostar contra o Volkanovski, né? Mas, olha, não se espantem se esse rapaz aí vencer o, o, o campeão, tá? Matar o rei. Não duvidem dele. Um box primoroso. Na ponta dos pés, Sai é um cara diferente. Elia Topuria é um cara diferenciado. Ó, tá invicto 14-0, né? Chegou no UFC em 2020 e bateu uma galera, já bateu seis aí, inclusive o último Josh Emmett. Era, era pra, pra, aquela, aquela luta do salto, né? Ele saltou ali na frente do Josh. Então, Ilha Topúria fecha essa lista dos top prospectos da divisão até 66 quilos, na minha humilde opinião. Quero saber de vocês quem faltou nessa lista. Vocês concordam com ela? Discordam? Escrevam aí nos comentários. Vamos trocando essa ideia, vamos bater nessa bola. E eu volto em breve, ainda hoje, com a lista de outras categorias de peso. Vamos ver qual que vem na minha cabeça aqui, qual que eu gravo e subo. Beleza? Beijo para vocês. Curtam, deixem o seu comentário, compartilhem também. Tamo juntos. Bom dia. Um abraço. Até sempre. Valeu.